Oi, meus amores, bem-vindos para mais um vídeo. Eu sou a Adri Ferreira, seja muito bem-vinda aqui no canal. E hoje é mais um vídeo de vendas aqui para vocês. Eu sei que vocês amam vídeo de vendas. Eu postei a produção antes desse vídeo, então vocês podem acompanhar toda a minha produção. E eu parei no momento que eu ia sair para vender. Então tô indo agora vender na rua. Tô com todos os meus brigadeiros aqui no meu expositor, ó. Expositor aqui no meu expositor de acrílico. Olha que lindo. Então todos os brigadeiros estão aqui, tem mais embaixo também. E é o que eu sempre falo, se vocês quiserem um expositor como esse, tem menores também, tem de vários tamanhos. Eu vou deixar o link aqui na descrição e o cupom de desconto também para você adquirir o seu expositor. E um detalhe, gente, quando vocês forem comprar o expositor, presta atenção que eles têm dois modelos lá. Eles têm o modelo do expositor com alça, que é esse que eu uso, que vem com o suporte aqui para você prender a alça. E aí vem essa alça aqui. E eles têm um modelo sem alça, que é para quem trabalha em bancada, para quem coloca o expositor ali em cima de alguma mesa, alguma coisa, que aí não precisa de alça. Então presta atenção na hora que vocês forem comprar, para não ter essa diferença, de repente, de você comprar um negócio sem alça, sendo que você queria com alça e vice-versa. Mas vai estar o link aqui na descrição e meus seguidores têm 10% de desconto com o cupom DRI10, que eu vou deixar marcadinho ali também. E aí agora vamos para as vendas. Estou aqui no carro, estou indo lá para o centro. E aí vou tentar mostrar o máximo que eu puder para vocês. Hoje meu celular está bem carregado, então acho que vai dar para mostrar tudo. Hoje é dia 17 de novembro, então a gente está indo do meio para o final do mês, né? A gente sabe que o pessoal não tá mais com dinheiro, mas vamos ver como vai ser. Eu vendi muito bem na semana passada, teve dias que eu vendi 160, 140, 185 reais, eu cheguei a vender. Então vamos ver como que vai ser hoje, né? Apesar de tá num dia não muito bom, eu consegui fazer muitos novos clientes nos últimos dias, graças a Deus. Então vamos ver como que vai ser hoje, vamos comigo. Tá bom, obrigada. Gente, acabei de sair desse prédio comercial, que é onde eu começo a vender, e aconteceu algo que nunca tinha acontecido. Eu vendi apenas 5 reais ali dentro. E ali, normalmente, eu já saio daqui com 50 a 70 reais vendido já. Então eu vendo muito bem dentro desse prédio, né? Que eu falei que eu tava vendendo entre 160 e 180, porque aqui eu já vendo de 50 a 70 reais. Hoje, não sei o que aconteceu. Tinha alguns lugares que estavam com pouco funcionário e onde tinha, o pessoal não quis. Então vendi só 5 reais, peguei uma encomenda de uma caixinha de 12 reais para quinta-feira, que foi da mesma menina que comprou esses 5 reais. Mas, vamos lá. Agora, daqui para frente, vamos nos comércios aqui. E vamos ver o que eu consigo vender. Eu vou numa cliente agora, que é aquela que vocês verem nos vídeos. Ela compra muito bem.
Ela compra de 10 a 25 reais quando ela compra. Semana passada ela não comprou porque ela tava com dor de estômago. E aí não deu pra comprar. Vamos ver agora. Não sei o que está acontecendo hoje, mas não vamos desistir. Tô aqui, ó. Tô colocando o celular aqui na minha capinha pra conseguir gravar pra vocês. O expositor tá aqui, ó. E bora vender. Vamos lá, vamos conseguir. Olá, boa tarde. Tem um brigadeiro hoje? Ai, minha bolsinha ficou lá na água, tô com o cartão. Tá certo, cartão. Não resista. Olha, eu só acho que esse de churros você deve fazer um desse tamanho. O de churros? Muito grande. Maravilhoso, né? Muito bom. Ele é diferente, né? Você fazia um pacotinho, não era? De, acho que era não sei quantos por 10. Eu fazia 3 por 5. 3 por 5, eu comprava. Olha, na época, que leite, na época que o leite condensado a gente conseguia pagar 3,40. É, hoje. É, 3 por 5. Mas passa amanhã, eu trago a bolsinha pra cá. Tá bom, amanhã eu faço. Obrigada. Obrigada a vocês. Tchau, tchau. Ah, cheguei. Cheguei pra alegrar a tarde de vocês. Pede aqui. Profissional mesmo? Conseguiu? Não faço. Entendeu? Que docinho hoje? Não vou me negar? Não tem como negar. Não dá, né? Obrigada. Prefere? Olá, boa tarde. Querem docinho hoje? Hoje não, obrigada. Tá bom, obrigada. Tchau. Hoje eu tenho de Kit Kat, não tem de morango. Acho que as meninas lá vão querer deixar. Não, elas não. Queria. Gente, essa loja que eu passei agora, eu costumo vender muito bem nela. De 20 a 25 reais. Quando eu venho, o mínimo que eu vendo é 15 reais. Passei lá agora, não vendi nem um brigadeiro. Um tinha tomado sorvete, eu tomei, aí o outro não quis o doce. Então, acho que hoje todo mundo se juntou pra não querer comer brigadeiro. Mas, não vamos desistir. Vendi R$27,50 até agora. Mas tem mais lugares pra passar. Vamos ver como vai ser. É o que eu falo, gente. Vendas é assim. Tem dias que eu vendo muito bem, né? Tem dias que eu vendo 185, 140. Eu não tava vendendo menos de 100 reais na semana passada. E hoje tá sendo assim. Mas a gente não pode desistir, não pode desanimar. E eu sempre gosto de mostrar a realidade aqui pra vocês. Não vou mostrar só dias bons. Não vou gravar só dias bons. Postar só dias que eu vendo muito. Se eu gravar e o dia não for bom, eu vou mostrar pra vocês também. Porque isso faz parte da realidade. A gente tem que encarar os dias ruins também. Entender que eles fazem parte do nosso dia a dia. E passar por cima deles e em busca de dias melhores. E assim a gente vai seguindo. Olá, boa tarde, tudo bem? Querem docinho hoje? Hoje eu quero, oi! Hoje eu vou olhar pra vocês, doce ou salgado? Doce, brigadeiro. Vários sabores. Tem um Kit Kat também, churros, morango, linha com Nutella, cappuccino, tradicional. Esse é com morango? Esse é com Kit Kat. Morango não trouxe ainda.
Então, esse aqui. Beleza? Seu? Ele é o dobro de brigadeiro desses daqui e tem uma barrinha de Kit Kat no meio. Entendeu? Só um mesmo? Obrigada, gente. Boa tarde. Aqui numa pracinha pra poder arrumar os brigadeiros, porque eu gosto de deixar a parte de cima bem arrumadinha, com tudo separadinho por sabores, e ela bem cheia a parte de cima. Então eu vou pegar os de baixo agora e passar para a parte de cima. E aí eu vou ali na Pernambucanas, que eu fiz umas clientes novas lá na semana passada. Eu fui lá comprar, nunca tinha entrado para vender lá. Aí eu fui lá comprar, na verdade fui lá pagar meu cartão. E eu tava com o expositor, que eu fui depois que eu tinha terminado de vender, eu fui lá só para pagar meu cartão. Aí as meninas viram, ficaram doidas. Aí compraram e falaram para eu voltar. Então eu vou voltar lá hoje. Tô só ajeitando aqui, vendi R$60 até agora. Mas assim, gente, sofrido, né? Semana passada eu vendi R$185 em uma hora e meia. Agora, deixa eu ver a hora. Eu não consigo ver a hora aqui. São 4h30. Então vai fazer 2 horas que eu tô vendendo e eu vendi R$60. Ah, vocês acham que eu também não fico, às vezes, assim, meio desanimada? Eu fico. Às vezes não é fácil, às vezes, né, ouvindo não e não e não, você vai, você sente que vai caindo a energia, assim, vai dando uma desanimada, mas tem que continuar, gente. São dias mais difíceis, a gente não pode desistir. Fiz R$60, eu preciso fazer pelo menos 80, né, pra valer o dia, aí já vai ter valido a pena sair de casa, né. Vamos lá, vai dar. Falta R$20 pra fazer 80, já tá... Já é uma média boa, assim, não é um dia, como eu falo, não é um dia bom, mas já tá bom, né? R$80 que entra já é uma graninha legal. E vamos lá, vou ajeitar aqui agora os brigadeiros e vou na Pernambucanas. Prontinho, ó, tudo arrumadinho. Aí aqui embaixo ainda tem, ó, tem bastante de leite ninho. Vamos lá, vou na Pernambucanas agora. Tava lá dentro da Pernambucanas, tem muito funcionário, muita gente, aí se eu gravar, acaba pegando o rosto de muita gente. Aí não deu pra gravar, mas consegui. Vendi, fechei R$80, graças a Deus. Ai, vou ficar aliviada, sabe? A minha meta mínimo, assim, é 100. R$100 eu tô fazendo de tudo pra vender 100, no mínimo R$100 por dia. Mas hoje tá, nossa, tá difícil. Hoje tá, nossa, complicado. Então eu consegui vender R$80 pra mim tá ótimo, sabe? E vamos ver, né? Eu vou em uma outra loja agora, que eu não fui, porque eu tava cheio de cliente. E aí quando as lojas têm muito cliente, aí eu não entro pra não incomodar, pra não ser chato. E também porque os funcionários não conseguem dar a mesma atenção se estiver cheio de cliente. Aí eu vou voltar lá agora, ver se tá mais vazio, pra ver se eu consigo vender lá. Quem sabe eu consigo vender mais um pouquinho aí. Mas R$80 já tô feliz, já tô satisfeita. Já dá pra ir pra casa... satisfeita. Gente, vim aqui encerrar o vídeo. Eu realmente vendi só aqueles R$80 que eu falei pra você. Não consegui vender mais depois daquilo. Aí eu vim embora pra casa e o que sobrou eu vou vender amanhã. Não sobrou muita coisa, mas eu não vou fazer mais. Vou levar só o que ficou mesmo, porque essa semana é uma semana mais fraca, fim de mês. Então, não adianta ficar fazendo muito doce, porque realmente a gente não consegue vender a mesma coisa que vende no começo do mês. Mas vendi R$80... Tá ótimo, né? Valeu a pena. Como eu falei, valeu a pena ter saído de casa. Se eu tivesse ficado em casa, eu não teria vendido nem esses R$80. Se entra R$80 todos os dias, gente, se você for fazer as contas no fim do mês, dá um dinheirinho. Legal, viu? Dá um lucro muito bom. Então não desanimem, mesmo quando vierem esses dias difíceis. Continuem, vendam assim mesmo. Se você tiver um dia que você vender menos ainda, vender R$30, vender R$40, não desanima.
Eu já saí pra vender, acho que foi há 2 semanas atrás, eu saí num sábado pra vender e vendi R$35, muito pouco. Mas acontece, gente, faz parte. Aí no outro dia eu saí pra vender e vendi 185 em 1h30. No outro dia, em 1 hora, eu vendi R$140. Então vendas é assim, é um dia ruim, outro dia bom. O que a gente não pode é desanimar, é sempre ali permanecer, fazer com todo o amor, com todo carinho, atender com atenção, com amor, sabe? Com educação, que aí você vai conseguir ter mais clientes cada vez mais. E o que eu sempre falo, sabor de qualidade, ingrediente de qualidade, porque é assim que eu tenho conseguido conquistar muito mais clientes. Se vocês verem, eu tenho aumentado o valor de venda por dia, né? Quando são dias bons, quando a pessoa experimenta o brigadeiro, ela gosta, e aí da próxima vez que eu volto, ela compra novamente, porque sabe que o brigadeiro é legal. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Curte aí se você gosta de vídeo de vendas. Comenta aqui se você também vende, tá? Dá um oi aí, fala aí pra mim que você também vende brigadeiro, quantas vezes por semana você vende. Conta aí pra mim pra gente compartilhar experiências. Me segue lá no Instagram também, que vocês viram que é esse que apareceu durante todo o vídeo. E a gente se vê nos próximos vídeos. Um beijo, fiquem com Deus.